Salve, salve, galera! Estamos aqui hoje com mais um vídeo de Dead by Daylight, beleza? Hoje um vídeo aqui com o Leatherface, canibalzão aí. Ele é muito legal mesmo de jogar. Só joguei com ele acho que duas vezes, beleza? Uma vez joguei lagado e a outra joguei deslagado, que eu comprei a partir de vídeo, beleza? Ele é muito divertido mesmo. E com ele aqui eu estou usando somente uma perquisinha, galera, que é qual? Barbecue em chili, né? Barbecue com chili aí, que o pessoal curte demais, né? Que toda vez que você enganchar um survival, você vai conseguir ver todo mundo que estiver pelo menos a 40 metros de distância do gancho, beleza? Durante 4 segundos. E no caso da minha perk, como ela é V1, eu vou ganhar 50% a mais de Blood Point, beleza? Então é muito delicinha, galera. Beleza? Vamos que vamos então para a partida, pessoal. Ok, iniciou a partidinha então, galera. Caiu nesse mapinha aqui, velho. Mapinha do prédio, velho. Vamos lá então, cara, com o Leatherfacezão. Ok, já errei o gerador. Aqui não tem ninguém, né, velho? Mas aqui é complicado esse mapinha aqui, cara. Vou ter que jogar de uma forma diferente. Ok. Provavelmente já irão terminar o gerador, né? Se tiver dois, pelo menos, juntos. Pra cá não tem ninguém, velho. Ah, e o cara errou. Dá bem, né, velho? Ok. O carinha errou e já sumiu, né, velho? Pessoal, é muito stealth aqui, velho. Ok, achei uma Nia aqui. É, aqui eu só vou dar W pra consumir essa pallet logo. É, aqui eu vou dar hit porque ela vai conseguir a janela de qualquer jeito. Oi? Só quebrar, né? Aqui ela tá morta. É, a não ser que tenha uma pallet aqui, né, velho? Aí fica complicado. Ok, né? Mais um gerador. Esse mapinha aqui é horrível, velho. Ainda mais pro Leatherface, mano. Ok. Aqui ela cai. Ok, né? Foi três geradores, vocês verem, velho. Como isso é forte. O que que eu vou ter que fazer aqui, mano? Tinha que ficar um trigem pra mim, pelo menos, velho. Olha isso, cara. Uma chasezinha curtinha que eu fiz, tá ligado? Não tinha que eu fazer mesmo, eu tinha que ficar nela. Né? Senão não ia dar certo, né, velho? Ali alguém já vai salvar, né? Com toda certeza. Ok, que eu consiga dar o dela rapidona. Perfeito. Preciso conseguir dar os muito rápido, né, velho? Senão, já vai o gerador tudo, né, velho? Deixa eu dar um chutinho aqui. Voltar naquele geradorzinho e dar um chutinho também. Ok, recuperaram ela. A. Como é que é o nome? A outra lá tem negócio. É, eu vi que tinha alguém aqui, mas. Oi? Quer vir, minha filha? Então vem então. Ok. Vou colocar no mesmo gancho, velho. É, ela vai fugir. Fazer o quê, né, velho? Deram bloco. Deram bloco. Não tinha o que eu fazer, né, velho?
Ok, que ela caiu. O bom é que agora tá todo mundo ferido, né? É, eles vão ficar se rilando. Partidinha tá difícil, velho. Eu tenho que controlar, deixar um trigem pra mim, velho. Ok, né? Se eu conseguir deixar um trigem. O cara sumiu, cara. Tinha um cara aqui. Eu vou voltar no gancho, porque não faz sentido ficar longe, velho. Vou dar uma olhada naquele gerador lá também. É, que ele tá super avançado. Terminou até. Vou cortá-la por aqui, né? Porque ela não vai ter opção da janela. Nossa, não pegou, velho. Ok, que eu peguei Blood Lush. Dela já é o segundo. Meu filho, que parte difícil. É capaz ele estar terminando outro gerador até, velho. É bem possível, viu? Ok, já vou chegar dando hit. Consegui enganchar, perfeito. Ok. Vou deixar a cada ali no chão, não vou pegar ela. Eu vou garantir a kill dessa daqui, né? Porque eles vão querer vir salvar, né? Provavelmente estão em SWF. Yeee! Ok, aqui não tem ninguém. Se aquela tiver Unbreakable, vai esperar um pouquinho, cara. É, tem gente aqui. Só vou dar W nela. Aqui já era. Perfeito. Perfeita a partida. Deixa eu pegar as aqui. A outra vai ter DS. Meu filho, que partida difícil. Catapimbas, hein? Ok, dá pra enganchar a outra ali. A outra lá embaixo. E esperar o DS da outra acabar ali. Bem, se ninguém tiver um Unbreakable, é GG, né, velho? Se não, perdeu. Ok, né? Partida insanamente difícil. Onde que eu dropei o Tania? Ela tem DS, eu não posso pegar ela. Ela tá em cima certinho. Você acha que eu vou pegar? Ó, aqui pra você, ó. Muito obrigado, Nia. Tu fica aí no chão quietinha. Fiz que vocês rusharam gen muito tryhard, velho. É, só ninguém da Kobe, né? E tá tudo certo. Que partida, hein? Que partidinha difícil. Ok, aqui dá pra enganchar tranquilo, né? Porque é tranquilo? Não, quase que não vai dar, né, velho? GG. Partida perfeita. Puxa, gen mesmo. Caramba, velho, que partida difícil. O gerador foi muito rápido, velho. Ainda bem que eles deram uma cagadinha, voltou aqui no gancho e eu consegui pegar todo mundo. Ai, ai. GG, galera. Eu espero que vocês tenham curtido aí esse videozinho com o Leatherface, cara. Esse killerzinho da hora. Nossa senhora. Agora só falta falar que eu sou camper, né? É que faltou, né, velho? Obrigadão, então, galera. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal. Fui.